Estamos aqui hoje, vamos moer a braceta estilo bodybuilder. Como diz o Bambam, que é bodybuilder, porra. Mas nós é bodybuilder mesmo. Vai, bora. Sem encoxar, pô. Só é com dimensões, o barulho não encoxa. Já era. Era uma vez uma parede. Ah, tô fazendo errado, tô roubando. Tô fazendo errado, tô roubando. Foda-se, não perguntei pra você, cara. Você tem que ir no bolinho? Eu tô roubando. Bora. Não aumentei o peso. Bora. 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 A pegada é louca, mano. Vai. Bora. Quem não quer, mano? Cê. Quer crescer? Vem com nós. Não quer? Fica aí. Falando bosta no comentário. Ah, se fuder. Caraca. Aqui, ó. Pega aqui, ó. Quando você fala mal, eu faço mais uma. Fala mal que eu faço mais uma, tio. Bora. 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 Vai. Tá bom, mas vai. Bora. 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 Tá batendo insano. Vem com nós. Tipo assim, não aguenta mais fazer certo, continua fazendo, mas continua roubando, entendeu? Ah, vai se machucar, vai trazer problema. Ah, nós estamos batendo pra caralho. Vamos treinar que nem louco no bagulho. Vai machucar? Ah, vai machucar. Pô, caiu um raio na minha cabeça aqui também, olha, que eu saio aqui fora. Vou treinar pesado mesmo. Torn apart, and everyone reads.
moral aqui, bem concentradinho, sem peso. É um exercício que força bastante a articulação. Isso é o que a gente tá fazendo, não tô falando pra você fazer igual. Quer fazer, faz. Aqui sem peso, sem peso aqui também, ó. Assim. Faz pra mim, cara. Você não. Euro, treino. Tá de fora, mano. É na moral do dia. Isso aí, bora. Bora. Vai chegar aqui automático e fazer movimento automático. Sabe o que você tá fazendo? Não. Sente ele. Vai ver o resultado. Quando a gente fala intensidade, não quer dizer nem carga, nem volume de peso, nem volume de treino. É, às vezes é a intensidade mental. Colocar a mente no músculo. Já falei isso em outros vídeos. Se preocupe em levantar, por exemplo, aqui. Levantar o peso com a contração do seu bíceps. Força o bíceps e a consequência é seu peso levantar. Quero ver não pegar. Pode botar 5 kg cada lado. Mas eu vou botar mais. Burger King. Bora. Eu gosto. Comece com vida. Bora. Treinou, comeu, descansou. Não tem segredo não. Tem um segredo também. Tem um segredo também. Não pode faltar. O card que a gente usa não é na esteira. A gente faz de manhã quando acorda e antes de dormir. Às vezes à tarde também. É isso mesmo. Tá com calor, filhão? Bora! Vou tirar os vacos. Tirar uma olhada. Escorrendo aqui. Vai. Bora, sobe, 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 sobe. Chegou aqui, ó, outro canal. Importante, mano, que aqui é tudo família, velho.
O esporte tá aqui pra isso. É, pra parar de falar e treinar não, né? Acabou, eu, hoje eu tô aqui te ensinando, você faz, só faz. Eu falo. Vou chamar o Toguro pra tirar uma foto com ele, ele vai ver. Vai, bora. Só se for de calcinha, mano. É, eu ia falar. Calcinha não tira foto não, mano. Só com o fio cheiroso no meio. Só o quê? Como é que o Toguro tá? Bichão mesmo. Falou que eu tava roubando pra caralho. Tá não. Tô roubando onde? Tá não. Tá não. Eu que tô tá roubando. O máximo, não aguenta mais e começa a roubar, mas não para, rouba mais faz. É uma prova muito fácil desse. Salve família MTV. É isso aí, encerramos mais um treino por hoje, eu e o Horse, mais um episódio aí pra vocês. A gente fez um treino aqui conjugado, rápido, simples, só que com uma intensidade bacana. Alguns exercícios com a carga lá no alto, outros nem tanto, priorizando um pouco mais a questão da execução. O treino foi bom, não é comprido, é um treino curto, levamos o quê? 30 minutos pra fazer no máximo. Mas é o que a gente falou durante o treino, prioriza bastante a execução, coloca coisa na cabeça. Faz o músculo crescer, é assim que ele funciona. Não adianta fazer um exercício automático, chegar na academia cansado do dia inteiro e fazer por fazer. Tem que chegar louco, insano, pré-treino na cabeça e fazer pra valer, meu irmão. É assim que cresce, é assim que se transforma um bodybuilder. O bagulho hoje foi na pegada, como vocês viram. Não quero que vocês levem em conta as bobeiras que a gente fala na hora da filiação do pré-treino, mas tá ligado, né, Renanzão? O bagulho a gente gosta de ir na pegada louca e acaba falando mesmo. O que tiver que falar, eu falo mesmo e é nóis. E é isso aí. Espero que vocês absorvam a motivação, um pouco de informação que a gente quer passar pra vocês, mas principalmente a motivação. Mete o vídeo de pré-treino lá, você vai ver se você não vai treinar com a coluna pilhada igual eu tava aqui. É na loucura, filhão. É na loucura. Tamo junto. Vem com a gente. Tamo junto. É nóis. É nóis, família MTV.